E aí, tudo bem? O vídeo que você vai ver agora é uma demonstração de como funciona a minha planilha de cálculo de custo por hora de trabalho. Com essa planilha, você vai aprender a precificar pelos seus serviços de design gráfico. Você vai descobrir quanto que você deve cobrar pela sua mão de obra, pela sua hora de trabalho e tudo isso baseado nos seus custos, o que vai te ajudar a cobrar dos seus clientes um preço justo sem ter prejuízo. No final. E se você quiser saber mais sobre essa planilha e como adquirir ela, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá bom? E também vai ficar fixado aqui no primeiro comentário para você conhecer o Freelance Toolkit, que nesse mês de novembro está com um preço especial. Uma série de bônus que custariam mais de 500 reais está saindo por menos de 70. Dá uma conferida no link aí na descrição. Vem comigo! Oi, como vai você? Eu sou Liute Chris e primeiramente gostaria de te agradecer por apoiar o meu trabalho, por apoiar esse projeto que é o Clube do Design, onde o único objetivo é ajudar as pessoas a descobrirem uma nova profissão criativa. A partir de agora você vai acompanhar uma série de vídeos onde eu vou te mostrar como é que você pode utilizar as planilhas que acompanham o Freelancer Toolkit, onde o objetivo te ajudar a controlar e gerenciar melhor o seu negócio. É importante destacar que os valores apresentados na planilha são valores de referência e você deve, tomar as decisões de acordo com os objetivos do seu negócio. Então depois que você definir quanto cobrar pela sua arte ou quanto cobrar por um projeto, é importante que você pondere e você coloque na balança também decisões relacionadas ao mercado. Com isso eu recomendo que além de utilizar as planilhas que você acaba de adquirir, que você também faça uma pesquisa de mercado, solicite orçamentos de concorrentes, consulte tabelas de preços referenciais para que você tenha uma boa base, uma boa noção dos preços que compõem o mercado e que te cercam e assim você consiga cobrar um valor que não só evite que você tenha prejuízo, te traga lucro, mas também seja competitivo dentro do contexto que você está inserido. Nesse vídeo aqui eu quero te mostrar como utilizar a planilha para calcular o custo da sua hora. Se você não sabe como precificar um projeto, a primeira parte do trabalho é justamente identificar quanto é que você gasta para estar disponível para o mercado. Então, você tem os seus custos com aluguel, com equipamento, com software, com ferramentas, e tudo isso deve compor o seu preço final. Que não adianta, por exemplo, você pagar R$ 200 reais na Creative Cloud, para você ter aí o Photoshop, Illustrator e InDesign, e no final do mês, o que você cobrou pelos serviços que você pegou aí com seus clientes, você não cobrir esse custo. Então, no final do mês, você ganhou menos de R$ 200, reais, um exemplo hipotético, então você vai precisar cobrir o custo da sua Creative Cloud, que é 200 reais, mas digamos que você ganhou e 150 reais. Você ficou com prejuízo de 50 reais. você não conseguiu cobrir nem o seu custo. É óbvio que isso é um exemplo muito singelo, bem distante da realidade, mas para você entender como é que isso funciona, tá bom? E nessa planilha de cálculo de custo por hora de trabalho, o objetivo é justamente primeiro identificar os seus custos. Para depois, depois você conseguir informar quanto você gostaria de lucrar, quanto você gostaria de ganhar e assim você ter uma referência, um valor referencial que vai te ajudar a precificar os seus projetos, tá? O que a gente tem aqui nessa planilha é muito simples. As informações em branco, em verde, são aquelas que você pode editar. Eu vou apagar aqui para a gente fazer do zero, tá? Então eu vou apagar todo mundo aqui, olha, deixar todo mundo zerado e aqui as de verdinho também eu vou apagar, que é onde a gente vai fornecer algumas informações. Para a gente conseguir chegar na nossa precificação, no nosso custo por hora, perceba que depois que eu apaguei as informações, onde eu tenho os campos em verde e branco, ele acaba gerando alguns erros nas fórmulas aqui embaixo. Isso é normal, porque agora a planilha não tem valor nenhum para calcular. E o primeiro passo do nosso processo é indicar nessas duas tabelas da esquerda quais são os nossos custos com equipamentos, com softwares ou serviços que têm uma duração maior né, acima de um ano. E aqui do lado, nós temos as nossas despesas fixas, aquelas que você precisa pagar todo mês: conta de energia, conta de internet, aluguel e assim por diante. Eu vou preencher essas informações e, à medida que a gente for preenchendo, automaticamente os valores vão ser calculados aqui do lado. Então na primeira lista de equipamentos você pode incluir não só equipamentos mas também qualquer outro bem que você utilize qualquer outro serviço qualquer outro equipamento que você utilize por mais de um ano que você precise fazer uma compra que vá durar que tenha uma duração de pelo menos um ano tá então o que a gente vai fazer aqui em equipamentos eu vou colocar por exemplo o meu computador digamos que o meu computador custou oito mil reais e a vida útil dele é quanto tempo esse equipamento ele vai ser útil para mim quanto tempo ele vai durar até que eu precise trocar esse equipamento por um novo, ou enviar para manutenção, ou trocar alguma peça. Então, digamos que o meu computador vai durar aqui 5 anos, é um tempo razoável, até um tempo bem curto para um computador. Eu mesmo já estou com o meu há mais de 10 anos, é óbvio que ele recebeu algumas atualizações no decorrer do tempo. Depois do computador, eu preciso comprar uma mesa gráfica. Essa mesa gráfica custa em torno de 500 reais. E aí, eu preciso trocar a mesa gráfica a cada três anos, por exemplo. Então você percebe que eu preencho apenas equipamento, custo e vida útil. Tá? É importante que você forneça a informação de vida útil em anos para que a tabela calcule o valor correto. Você observa aqui que eu tenho uma fórmula, uma função, né? dividindo o valor da coluna por 12, então são valores anuais. tá? Aqui eu tenho depois uma impressora, a impressora custa R$ 850,00 e eu preciso mudar essa impressora a cada três anos, digamos assim. Depois da impressora, eu posso precisar aqui de uma monitor, tá? Monitores, digamos que eu gaste três mil reais em monitores e aí eu preciso trocar junto com o meu computador a cada 5 anos. Então você vai colocando todos os equipamentos que você precisa: tá? kit, mouse e teclado. Então custa aqui mil reais, um teclado e um mouse bom e eu preciso trocar a cada ano. Então a cada um ano eu troco meu kit de mouse e teclado todos os custos que envolvam aí os seus serviços. Digamos aqui que eu precise pagar uh, um aplicativo que tem uma assinatura vitalícia, um, um número de série, como por exemplo a Suite Affinity Design, né? a Suite Affinity que custa aí, uh, vamos arredondar aqui para seiscentos reais, tá? Vou colocar aqui seiscentos reais e eu troco a cada três anos. Digamos que a, a Suite se renova a cada três anos. Então você vai colocando aqui os preços que forem interessantes para você contabilizar. Ah, eu tenho aqui material de escritório, material de escritório, tá? E aí eu preciso comprar material de escritório, sei lá, eu gasto 500 reais a cada ano com material de escritório. Uh, e assim você vai preenchendo outros, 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 vai colocando todos os cursos que você tem. Se você conseguir encher essa tabela e precisar de mais linhas para você colocar mais informações, é só você clicar na última linha, que antes do total, tá? e aí você pressiona a tecla Tab para que ele te dê uma nova linha em branco. Tá? Então você vai adicionando com a tecla tab e ele vai te dando novas linhas em branco para você ir preenchendo com mais informações. tá? Eu vou desfazer aqui e deixar como estava. Aqui nas despesas fixas, agora a gente vai fornecer aquelas despesas que eu preciso honrar mensalmente. Então, todo mês eu preciso pagar a conta de luz, o aluguel, a conta de internet. Então, são aqueles compromissos que não falham todos os meses, tá? Vamos começar aqui com o aluguel. vou colocar que você tem aqui R$ 1.200 de aluguel. que você vai colocar os seus valores, tá bom? Vou colocar aqui a conta de luz ou energia, né? Vou colocar aqui energia. Vamos supor que você tenha 550 reais mensais de energia. A conta de internet eu vou colocar aqui em 200 reais. Eu tenho a Creative Cloud, hoje em dia está 220 reais o valor cheio. Eu tenho aqui a Suite Corel, vamos dizer que você paga aí a Suite Corel 100, 200, 240, tá mais ou menos isso né? A Suite Corel hoje em dia, por incrível que pareça, está bem cara. A gente tem aqui também o que mais? Aluguel, energia, internet, transporte. Então, todo mês eu gasto dinheiro com transporte. Então, todo mês eu gasto aqui 300 reais com transporte. Sei lá, você tem aí o domínio, seu site, né? O domínio de internet é anual. Então, vamos colocar aqui o domínio do meu site. o domínio do site eu pago 60 reais por ano então a cada ano eu preciso renovar esse domínio eu tenho aqui também o serviço de hospedagem hospedagem eu pago aqui o valor mensal de e 29,90 então, o que for mensal você coloca aqui, o que for pelo menos um ano você coloca aqui. Pode colocar aqui também o valor algum serviço que seja anual, você divide por 12 e coloca aqui também, não tem problema. O importante é só você entender como cada uma das tabelinhas funciona para você não colocar valores incorretos. E assim, você vai preenchendo, tá? Então aqui eu já tirei por alto, apenas analisando os totais aqui embaixo, que eu tenho aqui, ó, 367,50. Nos meus custos mensais com equipamentos. Então, o meu computador que eu preciso trocar a cada cinco anos, eu gasto mensalmente R$133,33. Esse é o meu valor por mês, é o meu custo por mês para trocar o equipamento a cada cinco anos, tá? Então, eu já tenho aqui o meu total, olha, esse é o seu custo total por mês, que é 3.107. Mas você não precisa se preocupar com essa tabela por enquanto, apenas forneça os dados, tá? Depois que você fornecer, então. Toda sorte de serviços de despesas fixas, equipamentos e serviços. Aí a gente vai passar aqui para essas outras tabelinhas na lateral, onde nós temos quatro valores que precisam ser informados. Tá? O primeiro valor é quantos dias por mês você pretende trabalhar. Um detalhe interessante para chamar a atenção aqui que é a nossa tabela ela é baseada em tempo. Tá? Então a gente precisa definir os custos e o tempo que a gente vai gastar, que a gente vai desempenhar em atividade por mês para que a gente consiga ter no final. O nosso preço por hora de trabalho. Por que o preço por hora e não o preço mensal e não o preço diário? Porque descobrindo o valor da hora, você tem uma informação que é muito mais útil, muito mais interessante para você precificar os seus projetos, que geralmente também vão ser contabilizados por hora. Né? Você também vai ter custos, custos fixos, custos avulsos, mas, por exemplo, para fazer um cartão de visitas, quanto tempo você leva? Ah, eu levo uma hora para fazer o cartão de visitas. Então você tem uma base ali de quanto, pelo menos, você precisa cobrar. Para cobrir aquele custo da sua hora com base nas suas despesas, com base nos seus custos mensais e de equipamentos, tá? Então, quantos dias de trabalho mensalmente você vai exercer? Na maioria das vezes a gente gasta 20 dias no mês para trabalhar. Eu tenho aqui, por exemplo, o mês de novembro de 2022 como referência. Em novembro, eu tenho um, dois, três, quatro. Não vou contar o sábado, tá? Eu tenho na verdade aqui o dia 31. Um,

Então durante um mês eu tenho sempre 20 dias úteis, tá? Independente do mês ali que eu estou analisando, se a gente nivelar pelos, dia, pelos 20 dias não contando que eu vou trabalhar no sábado, então é uma ótima referência como dias de trabalho mensal. Então eu vou dizer aqui que eu vou trabalhar durante 20 dias em um mês. Eu posso trabalhar no sábado? Posso. Você coloca aí 24 dias, aí você, você vai colocar de acordo com a sua necessidade, de acordo com os seus objetivos de trabalho, tá? E quantas horas de trabalho por dia eu pretendo trabalhar? A gente precisa ser realista e estar disponível pelo menos no horário comercial. Né? Então, digamos aí que a nossa carga horária a diária vai ser de 8 horas e no final do mês eu vou ter aí. 160 horas de trabalho a cumprir. É óbvio que a gente sempre precisa colocar em mente, precisa ter em mente, que eu não vou trabalhar full time 100% ocupado em projetos de clientes. Então o valor que a gente vai ter aqui vai ser uma referência de hora cheia. Olha, se eu tiver trabalho, a minha agenda lotada durante todo o mês eu vou ter 160 horas de trabalho remunerado. Isso não é a realidade de todo mundo. Eventualmente você vai estar tá tendo que prospectar cliente, vai estar tá tendo que resolver algum problema pessoal, você pode estar sem clientes, ainda precisar conquistar novos clientes, então tudo isso tem que ser colocado na balança na hora de você precificar o seu projeto. Então aqui a gente está considerando que a gente vai trabalhar 20 dias, 8 horas por dia, agenda cheia, tá? É óbvio que, como isso não é uma realidade, a gente pode pensar, poxa, mas e aí? Como é que vai ficar a minha precificação? Não se preocupa, que tudo vai se resolver no decorrer da nossa tabelinha, tá? Aqui a gente tem o percentual de lucro. Além do meu custo por hora, quanto que eu gostaria de lucrar para que eu pudesse ter o meu lucro? É claro, cobrir os meus custos e sobrar o dinheiro. Para eu gastar com as minhas coisas, gastar com a minha roupa, com a minha comida, comida pode entrar no curso ali também se você quiser, com a minha alimentação, com o meu lazer, com, enfim, com as coisas que eu compro com o dinheiro do meu salário. né? Então, quanto eu gostaria de percentual de lucro? Se você colocar, por exemplo, 100%, você está dizendo que você quer cobrar do mercado o dobro de quanto você gasta. Então, se você gasta 100 reais, você vai lucrar, você vai lucrar 100 reais também. E o seu custo para o mercado foi de R$ reais, tá bom? Então é mais ou menos assim que funciona. Então eu gostaria de ter pelo menos a cada hora gasta com o meu cliente, eu gostaria de ter esse valor em dobro para compensar aí possíveis perdas, compensar a agenda sem cliente, compensar as minhas despesas quando eu estiver só disponível para o mercado sem atendimento nenhum. E aqui você tem o seu percentual de impostos. Quanto você paga em impostos, para que o seu negócio funcione. Se você é MEI, por exemplo, hoje, se eu não me engano, está em 2% o percentual de imposto. Se você é microempresário, isso sobe bastante, dependendo aí das regras que você se enquadra, pode chegar até 35%, 25%. Nesse caso, é importante que você converse com o um contador para que você tenha uma noção de quanto de imposto você paga quando você emite uma nota fiscal ao estar disponível para o mercado. Vou colocar aqui uma média de 8%, por exemplo, em impostos mensais, a cada hora na verdade a gente está contabilizando aqui o imposto por hora. Então se você pagou aí para o seu, se o seu cliente pagou 100 reais e você precisou emitir uma nota fiscal para ele, dessas horas que você contabilizou, você pagou aí 8% em impostos, tá? E aqui embaixo nós temos já a nossa tabelinha com as informações que são interessantes para a gente. Então, fornecendo os dados de equipamentos ou serviços de pelo menos um ano, as suas despesas fixas mensais e as informações com os dados de trabalho e dados percentuais, você já tem aqui as informações necessárias para você ter a base, a referência para sua precificação. Então, a gente tem aqui o percentual de lucro é, em 100% e o percentual de impostos em 8%. E aqui é o meu custo. Mensal. Então, este aqui é o meu custo por mês, somadas as minhas despesas. Então, o que essa tabelinha aqui faz, nada mais é do que somar os totais das despesas que você forneceu aqui. Então, por mês, eu gasto só para trabalhar, só para estar disponível para o mercado, eu gasto R$ e centavos. Então, aqui inclui meu aluguel, a minha energia. É o que eu preciso ganhar, pelo menos, para ficar zero a zero ali, para eu não ter prejuízo, para eu pelo menos viver, né? considerando que aqui eu não coloquei alimentação, vamos colocar alimentação aqui, alimentação, vamos supor que você gasta 800 reais de alimentação só para você, se tiver família, claro, gasta muito mais, ou pode gastar menos também, dependendo da sua necessidade, pronto, então esse valor chega em 3.907, então isso é o que eu preciso para pelo menos me alimentar e pagar o meu aluguel, pagar a minha energia, pagar o meu equipamento. Isso é o que eu preciso ganhar, é o que eu preciso cobrir de custos. Aqui embaixo eu tenho o valor por hora. Então, considerando que eu estou disponível para o mercado 20 dias, 8 horas por dia, ou seja, 160 horas por mês, a cada hora eu estou gastando R$ 24,42. Então, o simples fato de eu reunir com o cliente, de eu trocar uma mensagem, de eu atender uma ligação ali, seja no WhatsApp ou no telefone, eu já estou gastando, eu estou tendo um custo, eu estou fornecendo o meu tempo para o meu cliente, mesmo não ganhando nada com isso. Então tudo isso está incluído no seu custo mensal, é o que está aqui, né? Inclusive faltou colocar aí outros equipamentos, como telefones celulares e assim por diante, tá? coloca aí tudo que você precisa. Aqui embaixo então eu tenho esses valores já calculados com as informações que eu forneci. Eu tenho o valor da hora sem os impostos. Então isso aqui é quanto eu cobraria do meu cliente se eu não pagasse imposto nenhum. Então eu pagaria, eu teria que cobrar do meu cliente R$ 48,84 para eu ter os meus 100% de lucro aqui, ou seja, eu ganharia o valor da minha hora, 24,42, e ganharia mais 24,42 como lucro. Nesse caso, sem impostos, tá? Aqui embaixo eu tenho o meu valor dos impostos por hora, então a cada hora que eu trabalhei eu paguei R$3,91 em impostos, ou seja, 8%, tá? E aqui embaixo eu tenho o meu valor comercial, e é aqui que vem a informação importante, tá? Essas informações em azul, elas são de destaque de importância, então são os valores importantes para você prestar atenção nessa planilha, além dos outros, é claro que também são é importantes, tá? Então você tem aqui o valor comercial da sua hora. Esse é o valor que você vai efetivamente cobrar do seu cliente pelo seu serviço, pelo seu trabalho, pela sua hora de disponibilidade. Então, quando você fechar um projeto, fechar um serviço e sei lá, ele vai te levar aí duas horas de trabalho, esse aqui é o valor que você vai cobrar por essas duas horas de trabalho. Você vê que ainda é muito barato, e 52,75. Eu estou utilizando aqui uma tabelinha de custos muito baixa muito simples para a maioria das pessoas é claro que ter três mil quase quatro mil reais de custos mensais é fora da realidade né porque isso aqui é nem isso aqui é o que é quase três salários mínimos né então para a maioria das pessoas é fora da realidade mas para o tipo de serviço que a gente presta para o tipo de equipamento e de serviço que a gente precisa ter disponível isso aqui é um custo mínimo e ainda assim tendo 150% de lucro 100% de lucro, aliás, eu cobro só 52,75. Lembrando que esse é o custo para agenda cheia, considerando que eu vou trabalhar aí 100% das minhas horas durante o mês, tá? Então, como referência, a gente tem aqui 52,75 por hora. E aí que entra aquela questão de você fazer um benchmarking, avaliar o mercado à sua volta, solicitar orçamento aí de outros prestadores de serviço, por exemplo, e verificar Quanto que estão cobrando ao seu redor pelo serviço? O que o concorrente cobra é suficiente para cobrir os seus custos? Você consegue oferecer um preço mais barato? Ou você acha que vale a pena cobrar um pouco mais porque a qualidade do seu serviço é melhor? Você entrega mais? Você tem clientes fora do estado? Atende pela internet? Tudo isso precisa ser colocado na balança para você cobrar. Eu vou te dar um exemplo. Acessando, por exemplo, a tabela da Adegraf, eu vou deixar o link aqui no corpo dessa aula, eu vou deixar na verdade o PDF para você baixar, Acessando aqui a pastinha da Adegraf, você tem aqui nessa tabela o, curso, o custo por hora do mercado profissional. É claro que isso aqui é uma tabela de referência. Se eu não me engano, eles utilizam referência ali de, de Brasília. Não sei se tem em São Paulo Rio de Janeiro, mas eu acho que é de Brasília, de Brasília, Distrito Federal, tá? Se eu não me engano. Mas enfim, a gente tem uma referência aqui de mercado profissional. Onde você tem um curso por hora técnica para consultoria e para mentoria, tá? Você tem aqui os diferentes níveis de profissionalização do profissional que presta a consultoria ou hora técnica. Você tem aqui, por exemplo, o tecnólogo em design. O preço médio do mercado está 120 reais a hora o trainee 120 um designer júnior que acredito que seja onde a maioria dos profissionais freelancers de começo de carreira se enquadrem seja aqui ó 165 reais, o designer pleno 225 o designer sênior 310 e o designer coordenador 3.500 então esses são os valores por hora para a consultoria e mentoria o valor é um pouco mais alto tá que é onde você está ali compartilhando conhecimento com as outras pessoas mas ou menos o que eu faço aqui por exemplo seria uma mentoria então o que acontece Buscando referência no mercado, é óbvio que isso é um mercado, digamos assim, top de linha, é um mercado profissional mesmo, onde você tem ali agências, tem profissionais agabaritados com formação e assim por diante, então você tem essas referências. Então você vê que uma hora de um designer tecnólogo, técnico, é 120 reais. Colocando os meus custos e com 100% de lucro, eu fiquei abaixo disso, eu fiquei menos a metade desse preço. Então, digamos aí que eu gostaria de ter um lucro um pouco maior para eu me nivelar com o mercado. Então, eu vou colocar aqui 150%, por exemplo. Então, a gente vai ter aí R$65,00. Não, Lilith, eu quero chegar mais perto do, do meu mercado. Considerando os meus custos, eu quero ter 200% de lucro com 8% de a percentual de impostos. Eu estou aumentando o percentual aqui só porque eu não estou colocando novos custos, novas despesas. É óbvio que tudo isso vai depender dos seus custos. Aqui, digamos que eu tenha só isso de custo, tá? Então, eu vou ter aqui um valor ainda interessante de R$ 79,12 por hora de trabalho. É um custo excelente. Você está barato, um preço barato, excelente para a realidade de um modo geral, né? bairros pouco movimentados, agenda com clientes esporádicos. Então você tem aqui um preço de R$ 79. Reais. E aí cobrando esse valor comercial, lembrando, considerando que você vai trabalhar 20 dias, 8 horas por dia, 160 horas por mês, esse aqui vão ser os seus valores mensais a serem considerados. O que é que você vai ter aqui? A sua receita bruta, ela vai ser de R$ 12.659,98. Caramba, parece um salário bonitão, né? Interessantíssimo, mas calma. Desses R$ 12.000, você tem que considerar que você tem os seus custos e os seus impostos. Então, desses R$ mil você vai ter aí R$ 4.845,18 só com suas despesas e impostos. Tudo que você colocou aqui, mais os 8%, os 8 em cima da sua hora, tá? E aí, você vai ter então um salário líquido de e 7.814. Eu adoraria que você tivesse esse salário livre no mês. Eu sei que essa não é a realidade de muitas pessoas, mas se você começar com 100% de lucro, considerando que você tem esses custos que eu coloquei aqui, você consegue tirar quase R$ 4.000 por mês. É óbvio que isso depende muito das oscilações do mercado, do perfil do seu cliente, mas colocando o pé no chão, eu gosto de colocar o pé no chão, porque eu sei que isso não é a realidade de todo mundo mas você conseguindo tirar até quatro mil reais livre ali no cash para você considerando seus custos você consegue um salário bom consegue viver bem porque você já está cobrindo as suas despesas e está sobrando isso aqui para você investir em lazer para você investir na sua família para você investir fazer investimentos pensando na sua aposentadoria no seu futuro e assim por diante tá então Considerando aqui esses dados, a gente teria essa informação aqui, olha, de R$ 3.907,40 livres no mês. Lembrando, sempre importante, tá? Considerando que você trabalharia as 160 horas cheias no mês. Então, imagina que desse tempo você trabalhou somente a metade. Então, Liute, eu estou cobrando isso aqui, esse é meu valor por hora, sei lá, eu quero cobrar pelo menos 70 reais por hora. Então, digamos aqui que você projetou isso aqui no mês. Mas trazendo para valores reais, adotando aí, sendo realista, digamos que você trabalhou metade desse tempo. Então, das 160 horas, metade eu gastei prospectando cliente, metade eu gastei pesquisando, metade eu gastei ah, em tarefas rotineiras que não me agregam valor financeiro. E aí, o que, é que aconteceria? Então, o que, é que eu poderia fazer? Eu pegaria aqui 80 horas mensais, né? vou colocar aqui um sinal de igualdade, só para você ver um exemplo, igual eu vou pegar aqui o meu valor comercial da hora vezes. 80, né, que seria ali a metade dos 160 horas mensais. Eu teria aqui esse valor é, bruto no mês, considerando que eu estou trabalhando só metade do tempo. E aí, quanto me sobraria depois que eu abatesse os meus custos? Eu vou pegar aqui, então, o valor que eu ganhei efetivamente no mês e diminuir ele com os meus custos total. Sobraria R$ 1.484. Então, você vê que mesmo a gente é, trabalhando com um percentual bem grande, com um custo relativamente dentro da realidade da maioria das pessoas, né, considerando aqui que não é muito elevado, a gente trabalhando metade do tempo que eu planejei, eu teria um salário final de R$ 1.484, considerando todos os meus custos. Tá, mas aqui só como referência, justamente para você entender que isso aqui seria o cenário ideal se a gente trabalhasse o tempo inteiro, 100% da nossa hora, né? 5 dias por semana, ali 8 horas por dia. E aí com o passar do tempo, você vai nivelando, vai ajustando, vai aumentando ou diminuindo seus custos, aumenta aí o seu percentual de lucro. Ah, Lute, aqui na minha cidade eu tenho gente que cobra 100 reais por hora. Então, cara, você pode aumentar ainda mais isso aqui para o seu lucro, ó, 250, 300%, olha, em cima dos seus custos. Você tendo como referência o seu custo, você sempre vai trabalhar. Dentro de uma margem saudável que vai te permitir cobrir os seus custos, pelo menos para que você consiga pagar as suas despesas, né? Para você consiga pagar aí tudo que você tem de consumo mensal e ainda sobrar um dinheiro para você, é, como seu salário. Gostaria, claro, de te pedir: se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, algum comentário, você pode usar a seção de comentários aqui embaixo para a gente conversar e, claro, sempre melhorando o nosso produto aí para deixar ele mais completo mais interessante para o seu dia a dia. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Lembrando que isso é apenas uma demonstração do que você pode fazer com o Freelancer Toolkit, que tem, além desta planilha que você viu nesse vídeo, outras planilhas que vão te ajudar a desenvolver o seu negócio como profissional freelancer, como profissional criativo. Lembra que o link para conhecer o Freelancer Toolkit está aqui na descrição e fixado no primeiro comentário também. E esse preço especial é só agora no mês de novembro. Então corre que já ele acaba. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.